E eu tô aqui pra falar algo muito importante pra você que canta e sente dor na garganta. Isso é um problema muito sério. Se você não tratar, é perigoso você perder a sua voz e às vezes é até o seu meio de trabalho. Fala cantor, fala cantora. Olha, se você não me conhece, meu nome é Lohan. Eu estou aqui para poder te ajudar a cantar de maneira correta, ou seja, colocar força no lugar certo. Eu desenvolvi um curso que tem somente essa opção, só tem isso para ser feito no curso. Ajudar você a cantar sem machucar a garganta, como diz o nome aqui, cantar sem gritar, é isso mesmo. Quando você sente aquela queimaçãozinha aqui na garganta, significa que você está colocando muita força na garganta e isso tem prejudicado várias pessoas. Se você é uma dessas pessoas, clica aqui no botão que está aqui embaixo que eu vou conseguir te ajudar.